Fala, meu povo, Biel de novo. Hoje eu estou agora na 4ª Avenida, seguindo as séries Avenidas de Balneário Camboriú. Eu já mostrei para vocês a Avenida Brasil, a Avenida do Estado, a 5ª Avenida. E agora vamos para a 4ª Avenida. Vem comigo. Galerinha, estamos iniciando nosso take aqui no lado da Avenida Panorâmica, em Balneário Camboriú. Ela já está pronta. Vamos dar de encontro com o elevado e também com a 4ª Avenida. Nós vamos lançar o drone, nós vamos percorrer ela toda e vou mostrar para vocês as imagens de cima dessa avenida e convido você a participar desse take, tá muito legal. Olha as obras, ainda não foram concluídas, mas logo logo já vão ser. Hoje é dia 19 de outubro e com certeza já está na fase final. Fiz um take sobre ela, mostrando como vai ficar essa avenida, o jardim, o parque. E só para vocês entenderem, nós vamos passar pela parte superior quando o elevado estiver pronto. E essa avenida paralela no nosso lado esquerdo é a Avenida do Estado, aqui de Balneário Camboriú, que também fiz um take iniciando da BR-101 até Itajaí, por dentro da cidade, e se eu não me engano é a maior avenida aqui de Balneário Camboriú. Aqui estamos no semáforo, onde é o início da 4ª Avenida. No nosso lado direito é o cartório, e essa avenida na nossa frente, como eu comentei com vocês, é a Avenida do Estado. Também fiz um take sobre a 3ª Avenida, a Avenida Brasil e a Beira-Mar também, que é a Avenida Atlântica. Tem várias avenidas para você vir conhecer aqui em Balneário Camboriú, porque geralmente o pessoal fala muito da Avenida Atlântica, do Beira-Mar, e eu acho uma ótima oportunidade para você conhecer outras avenidas aqui da nossa cidade. Como vocês já perceberam, tem várias lojas, vários supermercados, clínicas veterinárias, clínica, médicas, odonto, várias lojas também. Olha o tamanho dela, são 4 faixas. Realmente é muito tranquilo, muito bom você passar por ela, porque o espaçamento é muito grande. As opções de loja também são bastante, chama muita atenção. O forte fica lá no fundo, também tem outro forte. Aqui na nossa cidade tem 2 fortes no mercado, posto de gasolina também, como vocês já estão percebendo do nosso lado direito. O Angelone também tem aqui na 4ª Avenida, tem outro na Avenida do Estado, mas aqui na 4ª também tem mais um. Várias lojas, como vocês estão percebendo. Galerinha, eu vou deixar as imagens rolarem para vocês curtirem e conhecerem a nossa avenida. Logo, logo já vou lançar o drone num ponto de referência antes do forte aqui em Balneário Camboriú, na 4ª Avenida. As imagens ficaram muito legal da parte superior, chama atenção. E se você curte esse tipo de conteúdo, não esquece de ativar os sininhos para você ser notificado quando tiver vídeo novo. Hoje é dia 19 de outubro, o dia está muito bonito. Ative o sininho, se inscreva, comenta pra gente. É muito importante para gerar conteúdo no nosso dia a dia aqui no nosso canal. Galerinha, fique com as imagens e grande abraço.